galera do Galão! Inscreva no canal pra ficar legal! Isto, recadinho da Lala, se inscreva no canal pra ficar legal, é isso, Lala? Sim, galo. Hoje tem Galo contra Juventude, um jogo muito difícil, vai ser fora de casa, vai ser em Brasília esse jogo. É um jogo que o Galo precisa somar pontos. Eu falei sobre os jogos que vão acontecer depois, a sequência do Galo. Vai ser uma sequência boa que dá pra ele vencer os jogos. Isso, a galera do Galão. A Lala tá aqui comigo. E o Galo vai pegar o Vasco depois. Tem que somar pontos. Depois tem o Atlético Paranaense. Isso, sua bonequinha, como é que chama? Fala aí. Ela chama Laura. Isso, muito linda. Aí o Galo precisa somar o máximo de pontos, que depois já tem Copa do Brasil chegando dia 31. Este mês já vira o turno contra o Corinthians. Vai ser na Arena do Galão. Então o Galo tem que somar pontos. Vencer o Juventude de toda forma. Não importa, tem que vencer. Não quero saber de jogo bonito. Se der pra vencer, meu filho, 1-0 tá bom demais. O que, que você pensou sobre o jogo de hoje? É um jogo muito importante. Deixe seu comentário. Agora eu vou mostrar a fala do Hulk no podcast do Alê Oliveira. Se você não viu, se você não escutou, ele falando sobre a proposta do Galo, que ele tinha recebido uma proposta com um valor muito maior, muito maior, mas ele tinha dado a palavra para o Galo. Escuta o que ele fala aí. Não olhem aí que eu vou te responder. Conversei, cara, conversei com Deus, assim, minha esposa, vamos pro Atlético. Mas o outro respondeu, daí doutor, logo. Eu vou pro Atlético. Quando eu falei que vou pro Atlético, aí liga meu empresário, Luno. Toquei Atlético mesmo, tal, fechou, beleza. Fechou. Cara, não dá 20 minutos, Luno liga de novo. Cara, os caras da Europa ligam, quase que eu desvio o local. Os caras da Europa ligaram aqui. Bom, vou dizer, da Turquia. Os caras da Turquia ligaram aqui e os caras falar que vai cobrir a proposta. É que tá legal. Esse dinheiro aí tá legal. Aí eu peguei e falei assim, cara, Nuno, se eu tivesse falado antes de eu dar o ok pro Atlético, eu ia. Eu já dei meu ok, eu não vou voltar atrás, velho. Fala pra eles que não vale a pena. Fala, ó, sinceramente, assim, eu cara, não... Eu já dei meu ok, eu não... É, mas isso é palavra. Eu não vou voltar atrás, o cara pode colocar 200 vezes mais, cara, eu não vou ficar mal na fita. Eu já dei meu ok, eu vou pro... Mas vamos, e graças a Deus, acho que foi a melhor decisão, né? Ok. A gente vai falar disso, mas vamos supor, Jorge Nicola, que é o cara que é o... O Hulk é top dos top. O Hulk vai aposentar no Galo. Eu acredito que o Hulk vai aposentar. É ídolo da torcida do Galão. Oi, princesa. Oi. A minha boneca lá vai sentar no alto. Deixa eu ver a boneca. Cadê a boneca? É isso aí, galera. Tamo juntos. Deixa seu comentário. O que você achou do vídeo? Eu sou malada. Isso. Legal, bicho. Deixa um recado. Hoje tem Galo. Fala aqui. Hoje tem Galo. Isso. Hoje tem um Galão. Então o Galo precisa somar esses pontos contra o Juventude. O Hulk é top dos top. Deixe seu comentário agora. Blog Papo de Esportes. Vai estar na bio, na descrição, nos comentários. Empresas parceiras do canal. Para lá. Vai, eu vou mostrar pra você agora. Espera, eu vou te dar a tua canilha daqui a um minuto. Aí, empresas são aí. Na bio, na descrição, nos comentários. É, galera, aqui é assim mesmo. Aqui é 113% de disposição. Olha lá, tá aqui, filho. Aqui o pau cai a folha. Fui. Empresas parceiras do canal. Vai estar aqui do lado e vai estar aí passando embaixo. Todas as empresas oficiais: Nike, lançamentos, Fute Fanatic, loja de esporte, camisa do Galão, é na Fute Fanatic. Vinhos e bebidas, na Grande Adega, tem da Fit Loja Rene, moda feminina, masculina e infantil. E o book, quer ser filiado e o book e faturar uma grana? Vai estar na descrição. Dá uma olhadinha lá para você faturar e ser um afiliado e o book. Todas as lojas oficiais.